Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nath e no vídeo de hoje vou compartilhar dicas sobre essa folhagem maravilhosa, a Begônia heracleifólia. Quer saber tudo sobre ela? Então acompanhe o vídeo. Antes, eu só quero pedir para você se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Dessa forma, você me ajuda muito e recebe os vídeos assim que eles são postados. E desde já eu te agradeço. Bom, gente, eu estive na Inflor esse ano, uma feira que ocorre lá em Holambra. Inclusive, tem um vídeo aqui no canal sobre ela. E lá no estande da Flora Fujimaki, eu pude ver quatro novas begônias que foram lançadas por eles. E eu comprei essas quatro begônias lindas semana passada e já gravei duas delas. A begônia listada, com essas folhas cheias de pelinhos, bem aveludadas, que apresentam essa listra verde neon bem marcada. Além disso, o verso das folhas são nesse tom vinho que faz dela uma planta ainda mais linda. E gravei também sobre a Begônia maculata Mari, com uma folhagem incrivelmente brilhante. No vídeo eu também falo sobre as diferenças da Begônia maculata White, que é a que a gente vê com mais frequência nas lojas, para a Begônia Maculata Mari. Então convido vocês a assistirem esses vídeos depois. Vou deixar os links deles aqui na descrição. E hoje chegou o dia da Begônia heracleifólia. Olha que lindeza! Essa é uma begônia que apresenta pelinhos, conhecidos como tricomas, que surgem nas folhas e ainda mais nos pecíolos. E o verso dessa folhagem é igualmente lindo, num tom vinho com manchas verdes claras. Olha que espetáculo! As dicas de cultivo sobre a begônia heracleifólia são basicamente as mesmas das outras begônias que eu tenho mostrado para vocês. Escolha um ambiente de meia sombra, aquele ambiente clarinho, mas sem luz solar incidindo diretamente sobre as folhas. O solo deve ser levemente úmido, mas nunca encharcado. Não podemos esquecer de regar as begônias porque elas sentem bastante a falta de água, principalmente em dias secos como os que tem feito ultimamente. E o substrato deve ser leve, poroso e reter a umidade na medida certa. Aqui no canal tem vídeo sobre a minha receitinha de substrato para as begônias. Vou deixar o link aqui na descrição para você assistir lá depois. Mas se você não quiser fazê-lo para não ter o trabalho de comprar os ingredientes separadamente, lá na minha lojinha virtual você encontra o meu substrato já prontinho para usar. É lojameuquintal.com.br. E elas vieram nessas caixas com algumas dicas. Uma sugestão deles é a gente pegar um pedaço de guardanapo de papel e colocar no substrato. E então a absorção de água pelo papel vai indicar se o solo já está úmido ou seco. Isso é interessante para a gente evitar o encharcamento do solo. Também fala para adubar a cada 20 dias, conforme a indicação da embalagem do adubo, e que a gente pode passá-la para um vaso maior a partir de 8 meses, sem destorroar o substrato ou dividir a planta. Uma sugestão de adubo, que é o que eu tenho utilizado nas minhas begônias, é o NPK 20-20-20. Também tem vídeo sobre ele aqui no canal, onde eu mostro como utilizá-lo. Ele é um adubo solúvel, então lá eu compartilho como fazer essa solução. Esse é um adubo bem versátil, então ele pode ser usado em muitos outros tipos de plantas, inclusive nas orquídeas. E como todas as outras espécies de begônias, a begônia heracleifólia não gosta de frio intenso, ambientes com ar-condicionado e não deve ser exposta a ambientes que recebam muitos ventos. E uma última dica: na hora de regar a sua planta, molhe apenas o substrato, evitando molhar as folhas. Agora me conta o que você achou dessa lindeza.
E a última begônia dessa série de begônias novas será essa maravilha aqui. Então já se inscreva no canal para não perder os próximos conteúdos. E se você gostou do vídeo de hoje, não esqueça de deixar o seu joinha. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada por assistir e até o próximo!